side. Então, galera, eu vou ensinar pra vocês hoje como vocês fazem essa fogueira aí, ó. É bem que parece uma fogueira, né, galera? Mas, então, né, galera, vamos aí pro tutorial. Galera, pra gente começar o tutorial, vocês vão precisar de neve, um arco, uma bigorna e um livro encantado com chama. Você vai colocar sua bigorna, aí você vai encantar seu arco com a chama, né, pra ficar com fogo. Aí o que você vai fazer? Você vai vir, vai estar lá a sua neve. Aí você vai vir, quebrar o bloco do chão, onde você quer que fique, e vai tacar uma flecha bem na neve, sem ser no bloco, na neve. Ó, aí depois você só tampa, olha, galera. E aí está pronto, olha. Aí você pode tampar na altura que você quiser. Eu recomendo subir só dois de neve. Assim, ó. Você pode subir 3, que não mostra. Aí, ó, parece que é um fogo, galera. Parece que é uma fogueira. E vamos ver se ilumina a noite. Ó, galera, não ilumina, mas... Mas tudo bem, galera. Já tem outros tutoriais, só que esse daqui é um pouco mais simples. Aí você pode vir aqui, ó, tirar sua fogueira. Mas esse é o tutorial, galera. Se eu te ajudei, aí você pode me ajudar dando um like e se inscrevendo no canal. E galera, pode fazer isso em qualquer versão. É só você, se você não tiver esses livros, você vem aqui, ó, na bancada de feitiços. Aí você pode, né, tá coisando aí. Então, galera, até o próximo vídeo. Esse foi um vídeo de tutorial. Eu já trouxe vídeos de tutorial, como um vídeo de como fazer canhões e tais, né? E, galera, eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo e fui!